E aí, pessoal? sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. E olha só, uma notícia aí que pegou também todos de surpresa. É onde Marcos Pigossi assume um namoro com um cineasta italiano e a mulherada vai a desespero. Vejam só. Antes de mais nada, eu vou pedir que vocês se inscrevam no nosso canal, ativem as notificações e deixe o seu like. Eu sou Washington Lisboa. Para se inscrever em nosso canal, é muito simples, é só você clicar no botãozão vermelho que se encontra aqui embaixo. E olha só, sem perder tempo, vamos direto para a notícia, aonde o grande ator e galã assumiu um relacionamento com o cineasta italiano Marco Calvani. O galã deixou os internautas entusiasmados ao postar de mãos dadas com o amado. Olha só, teve até um site que disse que ele chocou zero pessoa. Pessoas, será mesmo? Vejam só, celebrando o feriado americano do dia da ação de graça, o cineasta postou a foto com a legenda, grato por isso. No clipe, os dois aparecem passeando de mãos dadas por uma praia em Los Angeles, na Califórnia, nos Estados Unidos. O ator repostou o clique, retribuindo o carinho do namorado. Escreveu uma mensagem carinhosa chocando um total de zero pessoas, segundo o site. Será mesmo? deixa aí a sua opinião. O que você acha? Eu vou ficando por aqui, mas espero vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal.